semana passada, nós vimos o mundo Freud pelos olhos dele próprio. O ex-prefeito de Aparecida construiu, ao longo de quase 40 anos, um complexo de castelos, esculturas e outras raridades no município de Hidrolândia, numa das fazendas dele. São mais de 40 castelos, centenas de esculturas. O cenário lembra o Império Romano de 2.000 anos atrás. Freud reproduziu dezenas de eventos bíblicos e cenas históricas num espaço do tamanho de 25 campos de futebol. É 20 praças cívicas em Goiânia. Nós resolvemos convidar dois personagens do mundo artístico de Goiás para ver a reação deles. Danilo é diretor de teatro e historiador. A gente se situa dentro de uma história. A gente consegue, inclusive, a isenção do tempo, de estar ou não estar. Você se perde. Tom Zeira é músico, conhecido na noite goianiense, e artista plástico. Tem lugares exuberantes, sabe? E de aconchego também. Uma boa parte da estrutura do parque está em ruínas. Várias paredes e o teto do Castelo dos Leões, por exemplo, desabou. Mesmo assim, ou talvez por isso mesmo, o ambiente é carregado de mistério e surpresas. Tem um vão aqui, cheio de correntes penduradas. Mas sabe uma coisa? Apesar de tudo, eu gostei desse cantinho aqui. Ele tem um quê daqueles largos, né? Os quintais, os jardins internos, e isso é interessante. A maioria dos castelos está de pé e até em boas condições, pelo menos por fora. E são mais de 40, todos erguidos numa combinação de pedras, massa de cimento e muito suor. Um pouco do meu lado de artista plástico e a escultura também, eu fico imaginando da demanda de tempo, de trabalho mesmo, de labor, para chegar a tudo isso que a gente está vendo aqui. É intrigante imaginar que essas pedras que cobrem o chão revestem muros e paredes, tenham sido meticulosamente colocadas uma a uma, mesmo na vastidão de quase 40 anos. Eu trabalhava com o dedo aqui dentro. Nenhum castelo, por enquanto, tem qualquer função. Ninguém mora ou trabalha dentro deles. Não parece seguro. Por fora são impressionantes e muito fotogênicos. Me lembrou muito uma oportunidade que eu tive na França, na Copa do Mundo, no interior da França. Eu tive a oportunidade de conhecer lugares parecidos com esse aqui. O complexo reproduz cenas bíblicas do Novo e do Velho Testamento. Adão e Eva, a baleia que engoliu o profeta Jonas, Davi e Golias, Daniel na cova dos leões, Sansão e Dalila. A Dalila que traiu ele historicamente, biblicamente, e ela vem pedir o perdão a ele no momento em que ele está cego. A parte mais longa e espantosa retrata o sofrimento de Jesus Cristo, desde o julgamento no tribunal de Pôncio Pilatos até a morte e a ressurreição. Aí ele foi sepultado aqui e ressurgiu ali fora. O acervo tem um surpreendente número de serpentes, algumas de três cabeças. Surpreendente porque Freud morre de medo de cobra. Mas eu tenho pavor de se uma cascavel me morder, nunca aconteceu, eu morro na hora só de alergia àquela mordida. As serpentes parecem impressionar o Tonzeira. Ele chega a calcular uma delas de ponta a ponta. Cheguei a medir uma ali a passos, mais de 100 metros. O cara é cobra, viu? Genial. Tom descobre um detalhe curioso na pele do jacaré, de quase 5 metros. Revestimento todo em caco de ardósia. Olha que interessante. Todo o parque é cercado por uma mata generosa. Mesmo assim, o calor da tarde castiga. Danilo lamenta a piscina seca.
calor desse aqui, uma piscina dessa e ela seca, é de dar dó, viu? Quase toda a obra do complexo tem inspiração bíblica, no mínimo religiosa. Esta é uma fogueira comum das festas juninas do Brasil. Mas bem ao lado, uma pessoa arde numa pira da Inquisição. Um pesadelo que durou séculos a partir da Idade Média, principalmente na Europa medieval. Danilo e Tom agora estão perto da joia desse império, a Arca de Noé. Uma construção colossal dentro de um dos lagos que banham o parque. Obra-prima de Freud. A arca que teria abrigado Noé, a família dele e um casal de cada bicho da terra por 45 dias, impressiona os dois artistas. A arca de Freud tem dois pavimentos, coisa que a original, segundo a Bíblia, não tinha. O andar de baixo da réplica hoje, na falta de um dilúvio, poderia ser um teatro, uma casa de espetáculos. Dá para fazer um show. Para o diretor de teatro, o cenário está pronto. Nós tivemos oportunidade de montar o espetáculo, a Arca de Noé, e que não existe um cenário mais verdadeiro e mais plausível, né, e verossímil que esse aqui. Assim, parece que os bichos estão vivos, né, Tonzeira? Olha só, rapaz, que coisa bem feita, né? É de se ficar perplexo, né? Eu fico pensando assim, se pega um indivíduo, traz ele aqui, vendado, coloca ele aqui e fala assim, você faz ideia de que lugar você está? Ah, no mínimo ele vai pensar que está sonhando, né? O Brasil não conhece o Brasil, né? Então, eu não conheço o Brasil. Eu não fazia ideia da dimensão disso aqui. O parque não recebe visitas há praticamente 15 anos. Sem turistas, está morrendo como atração, digamos, humana. Virou paraíso de pássaros e outros bichos. O mato e o abandono tomaram conta de boa parte do império idealizado por Freud. Ele não reclama ajuda. Não parece ser do feitio dele. O autor desse mundo tão surreal, absurdo, queria apenas tempo para terminar a obra. Se Deus me der uns 3 anos de vida, que eu estou achando que o motor está meio rateando, se ele me der uns 3 anos de vida, que eu terminar essa obra aqui, eu realizarei uma obra muito superior ao Coliseu Romano, muito superior aos jardins babilônicos, muito superior a qualquer coisa. Isso aqui é coisa de um sonhador. E que fez realidade esse sonho dele de uma forma concreta e historicamente impressionante. Eu estou muito impressionado. Uma instituição, de uma administração pública, né, do próprio Estado, revitalizar, porque é um espaço histórico, né, e, assim, e agradável ao mesmo tempo. Por mais que esteja nessa condição aqui, desse momento, né, de a gente ver as coisas se decompondo, mas tem uma beleza por trás disso. Mil vezes mil castelos de sonhos que a caretice da razão. Tonzeira, que além de cantor é compositor também, fez uma música para registrar a experiência nesse mundo Freud. Nem Freud nem Freud explica, mas pra que explicação? A letra traduz a impressão dele sobre o lugar. Será delírio, sonho ou fantasia? Ou meramente, meramente ilusão? O projeto de vida do senhor é terminar isso aqui? É, sim. É terminar, ou fazer o máximo que eu puder para terminar. Se eu não terminar, só o que vocês viram aqui, nenhum outro brasileiro vai fazer no Brasil, não. Quiçá no mundo, não vai fazer, não. O senhor tem a ambição de se tornar uma figura assim, uma figura para a história? Para a história, exatamente. E isso ninguém vai me tirar. Verdadeira predição. Nem Freud nem Freud explica, mas para que explicação? Mil
vezes mil castelos de sonhos que atolia.